Vamos começar essa live que está cheia de interferência. Não sei se é uma interferência quântica ou não, né? Eu quero apresentar o Wallace, que é um ícones aqui do trabalho da saúde quântica. Wallace, você quer falar um pouco da sua saúde quântica? Que o meu pessoal aqui, algumas pessoas já te conhecem também, né? Há quanto tempo você está nesse trabalho? Olha, o meu primeiro seminário público, Fernando, foi em 2005. Eu fiz um workshop no final de semana que chamava-se Paradigma Quântico, um portal para uma nova consciência, né? Então, nesse seminário, eu trazia as bases da física quântica e relativística e fazia uma integração também com algumas tradições espirituais do Oriente e do Ocidente, mostrando essa interface entre ciência e espiritualidade. E eu já trabalhava nesse processo de autocura, né? Eu venho há algum tempo, em função da minha história de vida, eu tive vários problemas de saúde desde criança, né? Tomei medicamentos por mais de 20 anos. E aí É eu uma coisa que descobri eu a observo, homeopatia. olha, sabe uma Oi? coisa que eu observo? Que geralmente quem vem para essa área da saúde é um monte de doente. Eu também. São pessoas. É Eu exatamente. A gente não sou aprende como doença. sair, depois a gente compartilha, né? Exatamente. Exatamente, exatamente. Esse é o propósito, né? A gente passa para frente o nosso aprendizado, né? Verdade. Quem já Então, eu passou sofri muito sabe. com então passei muito tempo. Eu sou de Serra Talhada, do sertão de Pernambuco, né? Eita. Desde 1975 eu vim morar em Recife e aí tive essa saga aí, né? E aí, ao descobrir a homeopatia, eu comecei a melhorar. Depois descobri que a homeopatia era uma especialidade médica, né? E aí fiz um tratamento profundo, assim, de pesquisa mesmo. E eu fiquei muito encantado com os resultados, né? E aí eu fui entender como é que aquilo funcionava. Na minha curiosidade, saber como é que isso, negócio barato, que não tinha efeitos colaterais. E foi quando eu cheguei na física moderna, né? Eu sou engenheiro eletrônico de formação, mas eu costumo dizer que eu sou físico quântico de coração. Eu deixei a engenharia e fui ensinar física. Por mais de 20 anos eu lecionei física no ensino médio, pré-vestibular, né? E fui um autodidata nessa área da física moderna. Antes de ter no programa de vestibular, eu de vez em quando levava para os meus alunos esse contexto, né? E aí, ao descobrir essa relação entre a homeopatia e a física moderna, né, que era a fundamentação científica, isso me trouxe de volta para essa investigação. E aí eu entrei nesse campo de querer entender como é que as coisas funcionavam, e aí fui pesquisando outras as medicinas mais antigas do mundo, medicina ayurvédica. Eu tive na Índia 2 vezes, né? Fiz formação em medicina ayurvédica, tive contato com a medicina tibetana também na Índia, a medicina tradicional chinesa. Então fui buscar entender os sistemas médicos que olhavam para o ser humano e não para o sintoma da doença, né? Que é o que eu fiz durante esse tempo que eu tomava medicamento. Então percebi que a gente tinha um modelo biomédico que era voltado mais para manter as pessoas doentes, né? E aquela compreensão dessas medicinas era exatamente de olhar para o indivíduo, de querer de olhar para a doença numa outra perspectiva, de uma oportunidade de compreensão, por que é que você está adoecendo, entendeu? Ou seja, qual é a causa disso? Porque se Sabe você que tem. deixa eu dar uma palhinha aí, uma coisa interessante. Pois não. Porque a medicina, eles falam assim, o pai da medicina é Hipócrates. Só que a medicina que nós fazemos agora aqui, ocidental, é medicina galênica. E Hipócrates falava exatamente a mesma coisa que você está falando, que ele falava assim, o importante é olhar o doente, não a doença. Só Isso. que Galeno que inverteu esse negócio aí, e realmente o foco é olhar para a doença. E assim, se eu Olha para arrancar a doença. doença de você, você melhora. Como se a doença fosse uma coisa esquisita que veio do nada. Que vem do Né? nada, né? Um ente que vem sem conexão, né? E aí é exatamente isso que leva, né, a muito adoecimento, porque aí você, como você não olha para a causa, o que ele faz adoecer, você tira ali o sintoma com medicamento, que também afeta, né, a saúde, em função dos efeitos colaterais. Todo medicamento não é uma coisa que vem da natureza, né? Então, naturalmente, ele tende o corpo a reagir, né? E aí a gente tem um sistema que leva as pessoas a viverem doentes. Então, foi isso que eu testemunhei isso na minha vida, também da minha família, dos meus pais, né?
E aí, aos poucos, Fernando, eu fui me libertando, né? Hoje eu tenho mais de 30 anos que eu não tomo medicamentos químicos, né? Oh, beleza. Então, assim, e uso das medicinas naturais e também o estilo de vida, né? Ou seja, passei a identificar essa lógica de ver na doença uma oportunidade de compreensão de mim mesmo, né? Então, quando tem algum sintoma, eu vou entender o que é que o corpo está querendo dizer, qual é o recado, né? E aí eu vou exatamente corrigir se é um mau hábito alimentar, se é alguma coisa a nível mental, alguma preocupação, questão de lidar com as emoções, né? A dimensão espiritual também, que a própria Organização Mundial de Saúde reconhece, e a questão sistêmica, né? Que é isso constelação que eu ia perguntar. Familiar traz, como é que a constelação essa história. Chegou? O que acontece é que nesse período aí que eu comecei com a física quântica, a constelação chegou aqui em Recife também. Então, os dois maiores consteladores aqui de Recife, né, eram pessoas que eu tinha proximidade com eles. E aí, aquilo para mim foi uma coisa assim, encantadora, né? Eu comecei a participar, vi umas palestras, depois comecei a participar das constelações, fiz constelações pessoais e participei de várias constelações de amigos, né? Então, aquilo para mim era uma coisa assim incrível, né? Perceber essa relação da nossa representação, ou seja, nós muitas vezes estamos representando papéis, né, sistêmicos dentro da estrutura familiar, né? Esse emaranhamento que nós temos com os nossos antepassados que nos levam a trazer uma oportunidade também de cura sistêmica, né? Uhum. Então eu fiquei muito impressionado. E aí, nesse período, veio aqui um alemão que era discípulo do Bert Hellinger, o Lorenz, e a sua esposa Marlis, né? Eles vieram dar uma formação a convite de Ana da Fonte, que era uma amiga, né, que era consteladora, uma das pioneiras aqui. Ana da Fonte é muito amiga minha também. Então temos amigos em comum aqui. Ela e o marido são pessoas muito queridas. E aí a gente. Eu cheguei nessa época, Fernando, a fazer dois módulos da formação internacional, depois, questão de agenda, não dei continuidade. E aí o Lorenz, sabendo que eu já trabalhava com a física quântica, ele me pediu para fundamentar cientificamente a física, as constelações. Então, ali eu fiz um artigo, né, que se transformou depois num capítulo do meu primeiro livro, Princípios Quânticos no Cotidiano, onde eu trazia a fundamentação, né, científica com base na física quântica e relativística para o fenômeno, o que é que acontecia ali, né? Uhum. Então, eu tenho essa ligação com as constelações. Meu primeiro livro foi lançado em 2008, mais ou menos, né? Então, e aí, desde então, eu participei de inúmeras constelações, li muita coisa do Bert Hellinger, né? Em outros estados também, por onde eu passei, conheci pessoas. A Elza, lá de Curitiba, também cheguei a fazer constelação com ela. Teve uma época que eu dei uns cursos lá em Curitiba, então conheci a Elza Carvalho, não sei se você conhece também. Em 2013, eu conheci a Simone Arrojo. Lá eu organizei um evento internacional em São Paulo, terceiro Simpósio Internacional de Saúde Quântica e Qualidade de Vida. E aí eu conheci a Simone. Ela me convidou para conhecer o staff lá do Bert Hellinger. Bert Hellinger estava para vir dar um curso, né? Uhum. E a ideia era a gente trazer o Bert para participar do próximo simpósio que eu ia organizar, entendeu? Mas foi um período que ele teve problemas de saúde. Ele deu uma parada nas viagens. Eu sei que não foi possível no evento seguinte. Eu levei o evento depois para Brasília também. E aí, o ano passado, né, na verdade, há dois anos que eu criei um programa que eu chamo de coaching quântico, né? Na época, foi um programa que não tem a ver com os programas, digamos, que estão no mercado de coaching, entendeu? Eu criei uma metodologia minha, integrando os conhecimentos da física moderna, da neurociência, epigenética, psiconeuroimunologia, psicologia positiva e também constelações familiares. Então, tem uma parte do coach que eu abordo as ordens do amor, entendeu? E aí eu me voltei para ver várias pessoas que estavam trabalhando com isso, né? E aí me veio a ideia de, eu percebendo quantas constelações são esclarecedoras, né? Tanto no campo das relações afetivas, das relações profissionais, enfim, das doenças, né? Uhum. Eu digo, caramba, esse trabalho precisa mais pessoas acessar, né? E me veio a ideia de organizar um evento internacional, né? Um evento de constelações, né? E foi quando eu entrei em contato com Simone, porque a minha ideia era trazer também o conhecimento
do próprio Hellinger, né? Do próprio Bert Hellinger, que estava vivo ainda, né? Então eu queria trazer essa contribuição dele, pra né? Para quem ainda não aí... sabe, o Hellinger faleceu o ano passado, se não me engano, nenhum. Faleceu, né? Em setembro do ano passado. Julho, por aí. Foi exatamente, foi no último dia do evento que eu organizei. Foi uma coisa impressionante. Assim. Eu estava em Nova York, né? No último dia do evento, ele faleceu. Então, a Simone fez a mediação com a Sofia Hellinger. Uhum. Quando ela veio para São Paulo dar a formação, ela me convidou, eu participei da formação da primeira turma da Escola Hellinger. Também ela estava dando um curso na área de saúde, bem interessante. Passei uns 5 dias com ela lá e nós conversamos e firmamos uma parceria no intuito de realizar o Constelar, né, que foi o primeiro congresso internacional de constelações familiares, e dentro desse acordo ela fez uma exigência que todas as pessoas deveriam ser da Escola Hellinger. Eu aceitei, que era exatamente o que eu estava querendo trazer, a fundamentação diretamente da Hellinger, da Escola Hellinger, né? Uhum. E aí nós fizemos a primeira apresentação do Constelar em setembro. Foi surpreendente assim, o resultado, porque a gente não divulgou para nenhum país fora do Brasil e a gente atingiu 49 países, né? E foram mais de 200 mil visualizações do evento. Então foi um sucesso. E aí foi um sucesso, foi incrível, assim, foi incrível, foi surpreendente, né? E aí a gente... Como esse tema está puxando muito, né? Muito, muito, muito. Assim, do mesmo jeito que eu, você, estamos vendo a constelação e o efeito que ela tem, as pessoas no mundo inteiro estão observando isso. Então, uma coisa que eu estou observando muito, e você também, com certeza, é como essa abordagem está crescendo demais, mas é no mundo inteiro, graças aos resultados que nós estamos vendo, né? Mundo inteiro. E eles estão entrando muito forte agora na China, né? Então, a China teve uma receptividade gigante, né? Para a Europa toda, Estados Unidos, você encontra consteladores, né? Mas a China, com aquele mercado gigante, né? Então, eles estão indo assim, né? Então, tiveram uma abertura muito grande ao trabalho das constelações, né? Então, a gente resolveu reeditar agora em janeiro, né? Com o intuito de levar para mais pessoas. E foi quando eu tive a ideia de, como eu já tinha feito o nosso acordo inicial, já tinha sido cumprido, a minha ideia era trazer outras pessoas do mundo das constelações, né? Foi quando eu cheguei até você, Fernando, para também que as pessoas conhecessem outros profissionais que trabalham com esse Isso tema, aí né? até para esclarecer, é interessante, porque a dinâmica de constelação aqui no Brasil, eu sou da primeira turma de constelação, aliás, você sabia que o primeiro curso de constelação oficial no mundo foi aqui no Brasil? E foi o que eu fiz. Sério? É. É Porque mesmo? tinha uma dinâmica que era assim, o Hellinger trabalhava na Alemanha, e aí o pessoal aprendia como? Indo assistindo ele trabalhar. E aí eu fazia parte de um grupo que é de psicoterapia corporal, e esse grupo descobriu o trabalho do Hellinger, da constelação, e foi um pessoal lá conhecer esse trabalho, acharam incrível e ver como a dinâmica da psicoterapia corporal se encaixava muito com esse trabalho. E aí o que aconteceu? Eles foram lá e falaram assim: mas não tem um curso? E aí o que estava acontecendo? Lá junto com o Hellinger, estava acontecendo algo interessantíssimo assim. O Hellinger estava fazendo o trabalho de constelação e as pessoas que iam lá assistir e também aprender, de repente se diziam consteladoras e começaram a sair pela Alemanha e pela Europa inteira fazendo esse trabalho do Hellinger, que seria: ah, sou constelador, aprendi com o Hellinger. E aí você já viu o tipo de profissional que saía, porque não tem nenhum curso de formação. E começou a queimar muito o nome da constelação, exatamente porque vários profissionais não preparados, mas imagina, os psicopatas adoravam, né? Entravam lá e já começavam a fazer as coisas sem formação, sem base nenhuma. Isso começou a queimar o nome da constelação. E aí, tinha os profissionais que estavam junto com o Hellinger, principalmente o Gunther Weber, o Jakob Schneider e a Zieglinde Schneider. A Zieglinde foi quem criou a constelação individual. E esses três estavam pressionando o Hellinger, falando: Hellinger, isso aqui já cresceu a um tal ponto que precisa ter uma formação, assim, uma formação básica para as pessoas começarem a aprender. Não dá para vir aqui, assistir uma vez e depois eles saem fazendo isso aí. E aí tinha uma pressão desses profissionais para o Hellinger montar um curso. E aí veio uma turma do Brasil, esse pessoal
que eu estava lá no meio, começaram a pressionar, porque eu falei, mas não tem uma formação? E aí o Hellinger simplesmente fez o quê? Pegou os professores de lá, junto com nós aqui do Brasil, que queríamos fazer isso, e aí falou, ó, então tá feito. Então, professores aí, Gunther Schneider, o Jacob e a Zignina, montem um curso, e aí já tem o pessoal do curso. Aí o primeiro curso foi feito no Brasil, foi o curso que eu fiz, foi o primeiro, e desse curso ele foi para o resto do mundo. Então, o primeiro veja que o Brasil tem uma força Papel. Muito aí. Forte, a partir muito daí, forte. Esse curso ele foi pelo mundo todo. Aí depois, quando chegou uma nova fase do Hellinger, quando ele rompeu com todo mundo, aí aconteceu alguns fenômenos estranhos aí, onde entra a Marie-Sophie e vem a Hellinger Science, a Schuller. Só que uma boa parte dos profissionais não faziam parte desse grupo. Eram profissionais que já estavam trabalhando há muito tempo. Até quando você falou, o pessoal que faz parte. Tinha um grande grupo de profissionais, onde eu também estou nesse grupo, né? Que nós já estávamos formados há muito tempo e trabalhando dentro daqueles princípios que foram colocados desde o início. Claro. Então, até interessante poder abrir, até esclarecer para quem está ouvindo, falar, mas profissionais que não fazem parte desse grupo... É que esse grupo ele se formou depois de um tempo. Então, vários. Foi depois de um tempo. Não, eu sabia disso, Fernando. Eu sabia que tinha muitas pessoas que faziam parte de toda essa tradição desde o início e que tiveram um contato muito próximo com o Hélio, mas que não estavam nessa turma agora. Foi por isso que eu me movimentei nesse sentido de buscar promover novos profissionais, né? Que tem um trabalho respeitado, né, e que está conectado, né, com todo esse processo aí, né. Então realmente o que eu procurei fazer foi escolher temas, né, né, temas o mais variados possível que a gente pudesse trazer esclarecimento. Então nós falamos sobre relacionamento afetivo, enfim, doenças crônicas, autoimunes, né. Sobre inventários, né? Sobre questões, o direito sistêmico, né? O SAMI, que é um dos pioneiros aqui no Brasil, então a gente trouxe essa abordagem dos conflitos do direito sistêmico, né? Enfim, adoção, né? Abuso, bullying. Né? Temas é o que não falta, né? Impressionante. Muito, impressionante. Né? E aí, o que a gente vê também as pessoas no dia a dia, né? A questão dos pais, né, que é assim, fundamental, ou seja, essa base, o Hellinger, eu entendo que ele trouxe uma contribuição gigantesca, né, porque ele trouxe os pais para um lugar, né, de honra. Né? Então, ou seja, trazendo a importância dos pais, essa relação com sucesso na vida, sucesso na profissão. Né? E também então, de todos os antepassados que estão lá. Né? E todos os antepassados, toda a história. Assim, né? Nós não somos seres isolados no mundo, né? Nós temos raízes dos nossos antepassados. Sim. Então, esse aspecto aí ele é muito enriquecedor, né? Porque dentro dessa perspectiva, né, quando a gente olha para essa coisa do campo, né, desse campo morfogenético, nesse campo quântico que traz essa informação, é como se existe uma inteligência que está por trás desses processos, né? Que está exatamente nos convidando à inclusão, né? Porque o processo que o Hellinger traz é dizer, olha, se excluir vai dar problema, então vamos trabalhar. E dá problema sério, né? Dá seríssimo. Então vamos trabalhar, vamos botar o amor de frente, porque aí vai ser mais fácil resolver as coisas. Então essa contribuição dele é gigantesca, né? Eu tinha um sonho, assim, eu digo, olha, o trabalho do Hellinger era um trabalho assim, calibre prêmio Nobel, né? Para a contribuição que ele deu para a humanidade, né? Mas você sabe que ele foi indicado, né? Eu sei que ele foi indicado. Pois é, eu 2011, se não me engano, não lembro. Eu soube que ele foi indicado. E eu estava na expectativa de, será que ele, antes de morrer, vão reconhecer, né, isso aí? Porque é um trabalho assim, de uma importância para quem conhece as constelações de perto, né? É um trabalho assim muito profundo, muito transformador, esclarecedor. Você vai entender os papéis, os emaranhamentos, né? Assim, é impressionante. Eu participei de inúmeras constelações e sempre que participo, né, tenho a oportunidade de participar, eu continuo. Quando eu fiz eu fui para São Paulo entre o congresso todo, constelar foi todas entrevistas que eu fui fazer em São Paulo, né? Eu entrevistei em loco, eu entrevistei todos presencialmente. Então, eu aproveitava e fazia sempre
vinha um alemão, aí eu fazia o curso que ele estava dando, né, e depois entrevistava, né. E aí, durante os cursos, a própria Sophia Hellinger, né, ela tinha muitas constelações, né, o curso é todo vivencial, né, então presenciei inúmeras constelações, então é incrível, assim, né, incrível esse universo que a gente tem de possibilidade de conexão com os nossos antepassados, com a nossa história, né, e a contribuição que cada pessoa tem no sentido de ajudar nessa, cooperar nessa reordenação, né? E sabe uma coisa que eu quero colocar, uma coisa que para mim foi uma mudança absurda, né, no trabalho, foi assim, a constelação me abriu uma possibilidade de ver realmente o que é que está por trás de tudo isso. Então, eu geralmente eu utilizo essa dinâmica, eu falo assim, isso aqui são os problemas que as pessoas estão conscientes. E aí, aqui eles vêm trazendo esse trabalho aqui. E eu aprendi por muitos anos a trabalhar com esses problemas que o cliente traz. E aí eu descubro que esses problemas que o cliente traz, no fundo, têm a função de esconder o verdadeiro problema. E esse verdadeiro problema que está aqui, eu consigo chegar até aqui através da leitura corporal, da psicossomática, linguagem da doença e a constelação sistêmica. Então, quem conhece constelação sistêmica sabe como ultrapassar essas queixas conscientes para chegar ali na raiz do problema. É como na física quântica, mexer na onda, né? Mexer em algo, não na matéria, mas o que está acontecendo ali. E o que eu vi foi assim, um resultado absurdo em termos de fazer um diagnóstico rápido e preciso para ter um tratamento extremamente eficiente e duradouro. Coisa que às vezes eu levava meses e anos para conseguir ter uma compreensão através das constelações, da dinâmica sistêmica, da visão sistêmica, como você falou, da inteligência sistêmica. É impressionante. De repente, parece que abre uma porta, fala, nossa, mas está aqui. Para quê? Precisava dar tanta volta se a gente consegue chegar até aqui. Então, o Hellinger tem aqui, com certeza, a nossa admiração profunda por esse trabalho, porque ele simplesmente fez um trabalho, parece que de catalisador, cara. Fica muito rápido para você chegar no problema, e aí você não precisa ficar, às vezes, décadas trabalhando e rodando, rodando, e de repente você já vai direto lá e vê o que está acontecendo. Impressionante. Com certeza. Fernando, e como é que foi sua trajetória até chegar na constelação, né? Você, vixe, a minha, como médico, né? Como é que foi essa jornada aí, né? Já que você fez parte dessa primeira turma, né? Então você tem aí um. Foi quando? Qual foi o ano que você fez esse? Isso foi em 98, 99, se eu não me engano. Foi um pouquinho antes de 2000. Foi a primeira turma que teve. Certo. Mas isso foi com a Mimansa? Que Mimansa não, foi uma não, das não. primeiras que foi com a Mimansa, não? A Mimansa foi a primeira que trouxe a constelação aqui para o Brasil. E a Mimansa é uma profissional excelente, excepcional. E ela fazia o quê? Ela ia lá na Alemanha ver o Hellinger trabalhar. E era uma profissional realmente que levava muito a sério. Então, estava o tempo todo em contato com o Hellinger. E ela criou uma forma de preparar os profissionais aqui, porque o Hellinger não fazia isso, né? Então, mas ela conseguiu criar alguma coisa. A formação oficial que veio do Hellinger naquela época foi exatamente esse curso, que eram feitos em oito módulos, e cada módulo ensinava tanto a parte teórica como a parte prática, que são os temas principais para se trabalhar dentro da dinâmica sistêmica. Mas a minha jornada eu já vim da medicina, né? E na medicina também. O que eu aprendi é exatamente isso que você falou. A gente aprende a identificar a doença e eliminar a doença. Fica com uma fantasia que é assim. Na hora que você vê a doença e tira a doença do caminho, o indivíduo fica saudável. E é isso aqui. Conforme na minha prática, eu começava a olhar e falava, tem alguma coisa errada. Não é bem assim. Eu apanhava da doença até. Porque a doença vinha, eu entendia a doença, dava o remédio, fazia cirurgia, eu sou gato cirurgião. Não, agora, é que o cliente não toma remédio, é que o cliente não faz a dieta, o cliente não faz. Então, eu vou fazer a cirurgia e resolve. Aí, depois da cirurgia também, uns resolviam, outros não resolviam, outros ficavam pior ainda. Falei, mas o que está acontecendo? E aí, com a doença do cliente e as minhas também, né? Ficava assim, mas o que está acontecendo? Que essa, a doença é algo muito maior do que eu estou imaginando. E aí, eu sou da área da gastrocirurgia. Então, aparelho digestivo, você vê. Doenças
doenças, vou colocar assim, emocionais dentro do aparelho digestivo, a coisa mais comum é gastrite nervosa, colite nervosa. Boa. Tudo quanto é ite nervosa tem lá. Uhum. E aí começava a ver que, dependendo do doente, dava para entender se esse doente ia complicar ou se ele ia sair. Só de olhar para ele, eu falava, dependendo da cara do doente, olhava, eu falei, tem tudo para complicar, tem tudo para dar certo. E aí, realmente, aquilo acontecia, independente da doença. E, a partir daí, eu entrei na psicossomática. E, na psicossomática, eu fui para a área de Grodeck, que é o pai da psicossomática moderna, e ele trabalha, o Grodeck, ele trabalhava muito com as bases hipocráticas. Uhum. E aí, fui estudar medicina nas filosofias médicas, que você também foi mergulhou nisso aí. E aí, o que acontecia? Uhum. Todas as linhas tradicionais estavam focadas para olhar o indivíduo e a relação do indivíduo consigo mesmo e com seu meio. E se essa relação não fosse saudável, quer dizer, não fosse algo natural e saudável, o indivíduo adoecia. E aí descubro Hipócrates. Eu, quando me formei, fiz lá o juramento para Hipócrates. Mas o juramento de Hipócrates até é uma coisa hipócrita, porque não faz sentido. Você aprende na faculdade uma visão galênica. Você vai fazer outra, coisa, né? E a visão hipocrática é completamente diferente. Então, o que acontece? Hipócrates vem 300 antes de Cristo, e Galeno vem mais ou menos 300 depois de Cristo, 600 anos de diferença. E Galeno, então Hipócrates falava assim, olha para o doente. E aí ele tinha um princípio muito interessante, chama princípio da alternância somática, que falava assim, se você tirar a doença de um doente e ele precisar, a doença volta, ou ele cria outra. Então, sim, a doença é uma mensagem, como você até falou, a doença é uma mensagem, você não entendeu o que essa doença está te falando, é um recado, né? Entenda e resolva. Se não, ela fica falando o tempo todo e você tenta calar a boca da doença com remédios, com cirurgia, com um monte de coisa, para não entender o que está acontecendo lá. E aí, conhecendo Hipócrates, eu falei, não, não é possível, eu passei a faculdade, eu fiz a Escola Paulista de Medicina, uma das melhores do Brasil, agora é a atual Unifesp. Ninguém me falava dessa filosofia médica de Hipócrates, falando. Aí eu aprendi o quê? Galeno. Galeno falou assim, não, o poder de cura está no médico. Para Hipócrates, o poder de cura está no doente. E o papel do médico é ajudar o doente a se curar. Uhum. Ajudar o doente a se curar, por quê? Porque o poder de cura está dentro dele. E se ele não está funcionando, tem algum problema acontecendo com esse doente. Então, a função do médico é ajudar o doente a se curar. Depois vem Galeno que fala assim, não, a doença está aqui, é só tirar essa doença que o resto está saudável. E quem é que tem o poder de cura? Eu médico, vou lá, tiro a doença e você fica saudável. E é nisso que a nossa medicina ocidental, a que nós vivemos hoje, trabalha. Só que essa medicina ocidental está muito esquisita, né? Porque o povo não para de ficar doente. Essa medicina não existe eficácia, né? O sistema... Não. Os próprios médicos estão muito doentes, né, Fernanda? Muito. Então, assim, o que está acontecendo? A medicina está ótima para manter as pessoas vivas, só que estão cada vez mais doentes. A tecnologia, realmente, medicamento, equipamento para fazer diagnóstico, estão maravilhosos. Mas eu fiz um levantamento, fiz até uma aula de psicossomática mostrando como a população está ficando cada vez mais doente. Então, por exemplo, bronquite asmática, você pegava lá há mais ou menos 60 anos atrás, tinha um caso de uma criança numa escola. Depois, uns 30 anos, um caso por classe. Agora, é um caso a cada 4 crianças. Então, tem uma coisa absurda. Aí fiz um levantamento em várias doenças. A medicina consegue segurar tudo isso e manter o indivíduo vivo até com uma boa qualidade de vida. Só tem um problema, as doenças não param de avançar. Hoje em dia, conviver com doença crônica, todo mundo convive. Parece uma coisa extremamente natural. Sim, então, sim. Autismo também. Tá? Parece que faz parte da vida. O autismo é um crescimento gigantesco, né? Então, autismo... Doenças autoimunes também, que há 50 anos... Doença autoimune, é. Diabetes tipo 1, que não é difícil diagnosticar. Eu vi lá uma estatística do hospital de Massachusetts. Aqui, Massachusetts. Oh, meu Deus, enrolou a língua. É difícil esse nome, né? É, enrola, né?
E aí estava vendo uma estatística de 75 anos, não tinha quase caso nenhum, e não é difícil diagnosticar diabetes tipo 1. Hoje em dia está um absurdo. É absurdo. Quase todo mundo, uma família, consegue descobrir um caso de diabetes tipo 1 que depende de insulina. Então, o mundo está ficando cada vez mais doente. Está demais essa história. Porque nós não estamos mais olhando para a causa, a verdadeira causa. Estamos olhando para as consequências e tentando aliviar as consequências. E a constelação, para mim, entra aí. O Freud, ele falava assim, que a gente vivia em torno da... A neurose era a repetição dos traumas infantis. Quando a psicossomática também fala que toda doença tem um conflito emocional infantil não resolvido. E aí, quando vem o Hellinger com as constelações, fala o problema infantil tem a ver com outras gerações também. Então, aqui também não é a base, aqui também é uma consequência. E aí abre um campo enorme de possibilidades para fazer diagnóstico e tratamento com muita eficiência. Essa uma foi visão... a minha jornada. Eu comecei aí pela medicina, comecei pela medicina, depois psicossomática, e depois entrei na psicoterapia corporal neo-reichiana para entender o corpo e a emoção. E depois... Fui entender o que que acontece na infância que cria tanto problema. E fui buscar família. E aí entrei na abordagem sistêmica, e aí vi Bert Hellinger com essa ferramenta impressionante da constelação, que abriu um universo enorme. E estamos aqui, graças ao Hellinger, estamos aqui nós dois conversando. Claro, claro. De ramos diferentes, estamos achando caminhos parecidos. Com certeza. Hoje à tarde eu fui convidado para dar uma entrevista com um médico também aqui na TV Pernambuco e falando, e o tema da pergunta era exatamente essa questão da medicalização, né? A quantidade de farmácias que você vê hoje. Aqui, Pernambuco é considerado o terceiro polo médico do Brasil. E aí eu estava dizendo na entrevista disso, olha, eu gostaria de ser o último, né? Porque as pessoas às vezes ficam se gloriando, né? Porque terceiro polo médico significa que tem muita gente doente, né? Tem muito. Tem muita farmácia e tem muito hospital. Então, isso para mim, eu gostaria de estar em último lugar, né? Eu falo para as pessoas aqui. Porque isso, assim, ter muita farmácia e hospital significa que, ou seja, esse modelo é ineficaz. Então, é uma coisa mesmo de cultura, né? Eu fico imaginando que a gente, se você tem gestores, né, conscientes dessa questão, nós poderíamos ter campanhas educativas, né? Porque tem a questão da doença está ligada ao estilo de vida, claro que você permeia vários aspectos, né? Mas tem a questão da alimentação, tem essas questões aí mais complexas, né? Que é esses enredamentos, as pessoas assumindo papéis, né? Reproduzindo, às vezes tem doenças que repetem-se por várias gerações dentro da estrutura familiar, né? Então as pessoas ali às vezes estão honrando também os seus antepassados e repetindo o mesmo programa, o mesmo software, né? Então, eu falava, inclusive, hoje você tem no SUS, você tem 29 terapias integrativas, não invasivas, mas Sim, assim, sabe isso, que muita eu gente estou vendo aqui? nem sabe que existe, né? Oi? Fugiu aqui agora, mas tem uma pessoa, eu acho que é de Pindamonhangaba, que estava falando, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, que estava falando que no SUS ela conheceu, deixa eu ver, passou aqui, não sei onde foi parar aqui. As constelações estão no Veio pelas SUS, né? constelações. Então, que através do SUS ela entrou em contato. Então, se quiser, está entrando mesmo no SUS. Muito São interessante. 29, são 29 práticas integrativas. Agora, muita gente não sabe disso, né? Aqui em Não. Recife tem dois centros de atendimentos, né? Mas a maioria da população não sabe, né? Não é uma coisa divulgada, né? Então, assim, essa nova possibilidade, ou seja, de uma nova cultura, né? E que leva as pessoas também ao autoconhecimento, não é, Fernando? Porque as constelações ela possibilita essa compreensão maior do nosso lugar no mundo, o que é que a gente está fazendo na nossa relação com os familiares, com os antepassados, ou seja, e essa questão de identificar a verdadeira causa, né? Então é algo muito realmente muito esclarecedor, né? O que nós fizemos nós estamos exatamente nessa semana agora a gente está fazendo a reprise do congresso, né? Das melhores entrevistas, e a ideia é exatamente trazer um olhar bem amplo, né? Ou seja, as pessoas possam
a partir desse olhar das constelações, ou seja, dessa dinâmica, né? É identificar o que é que está por trás, né? O que é que está por trás de algum sintoma ou de um padrão, né? Isso. Porque tem padrões também. Eu entrevistei, Fernando, um alemão, né? Esqueci o nome dele agora. Mas eu fiz duas entrevistas com ele. Uma foi sobre relacionamentos e outra ele tem um trabalho também voltado para a relação com dinheiro, com prosperidade material, que a gente sabe que existem inúmeras crenças, né, em relação a essa questão do dinheiro, da prosperidade no campo material, né? Que também está ligado a uma prosperidade mais ampla, né, no aspecto mental, emocional, espiritual, enfim. Mas assim, foi uma coisa muito interessante, porque eu trouxe para ele uma informação que ele não sabia, que eu fui para pesquisar os países mais ricos do mundo e qual era a relação que existia com, por exemplo, religião, cultura, né? E aí eu descobri, não sei se você sabe disso também, que os 15 países mais ricos do mundo, mais próximos financeiramente, eles tiveram mais influência protestante do que católica. Os países que tiveram mais influência católica são países que têm mais problemas financeiros. A população também vive muitos emaranhamentos na questão financeira, né? Muitas dificuldades. Tem uma conexão doentia com o dinheiro, né? Parece que é uma culpa, doentia, né? É culpa, é um peso. O dinheiro é um martírio para muita gente. E aí, quando eu trouxe esse dado para ele, ele disse: olha, eu não sabia disso, mas eu sou alemão e sou de família protestante. É. E o meu pai trazia para mim, que quando eu era criança, que quando eu crescesse, se eu fosse uma pessoa rica financeiramente, se eu prosperasse financeiramente, quando eu morresse, Deus ia ficar muito feliz comigo quando eu chegasse lá no céu, né? Aí eu disse: caramba, olha só que coisa, né? Eu digo: olha a imagem de um Deus que pune, né? Que acha o dinheiro que é uma coisa saudável, não é coisa do demônio, que às vezes tem pessoas que têm essas crenças, né? Com uma pessoa que é educada desde criança, que ele vai prosperar financeiramente e ele vai ser reconhecido pelo Criador. Eu digo: caramba, isso faz uma diferença gigantesca, absurdo, né? E aí a Noruega, que é o país hoje de maior índice de IDH, né, de desenvolvimento humano, né, ele é praticamente influência 100% protestante. Isso é muito significativo. Então, ou seja, como a gente opera, né, o sistema de crença, né, e aí isso vem em função das gerações passadas, aquilo que você herda, né, de repente você está operando ali no piloto automático e está projetando na sua vida algo que, né, na verdade, faz parte de uma história, né? Nossos emaranhamentos financeiros estão vindo nessa cultura. Nós vivemos nessa cultura o tempo todo, ouvindo aqui avô, pai, mãe, professor, não sei o quê, todo mundo ao seu redor falando: olha, dinheiro é uma coisa do demônio. É interessante, dinheiro é uma energia só, não é? É uma energia de e troca, aí, né? É uma energia de vida. A questão é, você não está em harmonia com isso. Então, para mim, parece uma castração. Parece que você tem o direito de você conquistar algo. Não, mas parece que não pode. É uma coisa engraçada. Uhum. É uma coisa, uma energia de culpa relacionada com o fato de você ter alguma coisa. Isso aí eu recebo um monte de clientes assim. Mas faz sentido. Eu não conhecia essa estatística, mas o que você está falando é típico. É bem evidente isso. Você vai ver que vem aí, né? Tem uma história passada, né? Que vai mantendo as pessoas dentro de um padrão, né? E que elas terminam projetando isso, porque se você tem algum conflito interno em relação a alguma coisa, no caso do dinheiro, né? Então, o que acontece? Quando o dinheiro chega, aquilo vai gerar um desconforto, né? E, na verdade, há uma transposição, como se o dinheiro tivesse um valor humano, né? E valores humanos, quem tem são seres humanos, né? Exato. Então, a grande questão é como trabalhar o ser humano para que ele tenha valores elevados, para que quando o dinheiro chegar na mão dele, ele use o dinheiro de forma, né, honesta, digna, né? Uhum. Mas se ele tem um conflito interno em relação a qualquer coisa, né? Então isso ele vai arrumar um tratado e botar o dinheiro para correr, né? E gerar esses conflitos. Então, isso é muito interessante. Sabe que... Fernando, vou acrescentar uma coisa interessante, que dentro da doença, eu vejo também muita conexão com dinheiro. Tem certas pessoas que, às vezes, estão tão aprisionadas com a dinâmica do dinheiro, que acham que tem que cuidar do mundo inteiro,
e de repente Sim. ela começa a ficar doente, ela poder olhar para ela mesma. Então a própria doença segura para ele colocar um foco para ele. E como tem outras pessoas que utilizam, por exemplo, dinâmicas de doença para continuar sendo um eterno dependente, para que alguém cuide de mim. Que não deixa de ser uma dinâmica sistêmica também. O que está acontecendo? É. Um que cuida, o outro que é cuidado. A obrigação de um ficar eternamente num papel de cuidar de outros que não crescem. Uma relação entre dependente e codependente, emocional, financeiro, de droga, assim por diante. Que, no fundo, o dinheiro também está no meio de tudo isso. E, no fundo, não é o dinheiro, né? É a interpretação que nós damos para toda essa história, né? Mas me fala do Constelar, que está vindo, porque nós temos algo parecido, então eu acho muito interessante. Eu senti muita falta de ter um congresso, porque no Brasil, que é um berço, que cresceu demais isso, eu fiz parte do primeiro grupo da Associação Brasileira de Constelação Sistêmica, ABC Sistema. E um dos objetivos lá era dar um selo de qualidade aos cursos de formação, e também era para trazer mais o Hellinger para cá. Naquela época ele tinha bem menos idade do que, agora, recente, óbvio, né? Mas aí, assim, ele mesmo falava assim, não estava mais afim de viajar, não estava afim de fazer mais nada. Eu falei, bom, a gente tinha esse propósito de trazer o Hellinger mais para cá e trazer congressos para cá. Sim. E montar um congresso de constelação. E aí, infelizmente, a associação entrou por uns caminhos muito estranhos e perdeu o rumo. E aí, eu ainda estou na associação, eles me puxaram de volta, eu falei, não, vamos montar a associação, montar o tal do congresso para reunir os consteladores, para compartilhar conhecimentos. Mas, infelizmente, o negócio não andou. Aí eu resolvi, falei, quer saber uma coisa? Eu vou montar. E agora, esse ano, inclusive, você já sabe, já foi convidado, espero que você consiga, sim, né? Sim, já confirmei minha presença. Ah, é? Curso, né? Opa! Então, eu recebi o convite hoje que a menina estava mandando por e-mail, mas por algum motivo eu não estava recebendo. Eu digo, manda pelo WhatsApp, porque eu recebi e-mail demais. Eu sei, eu também sou assim. O e-mail foi para outro lugar, então eu consegui identificar o e-mail, mas ela... Já chegou. Então vai ser um prazer. Porque assim, nós estamos no quarto congresso, todo ano nós estamos fazendo, nós estamos já no quarto congresso nacional, e esse agora vai ser o segundo congresso internacional. Nós estamos trazendo pessoas de fora para trabalhar esse tema da constelação, e a gente trabalha muito com bases científicas. Então, por exemplo, quando você falou de epigenética, o ano passado o foco foi epigenética. Esse ano, o foco, quer dizer, foco é uma coisa, tem um monte de abordagem, mas assim, o foco é colocar a linguagem corporal, a leitura corporal dentro das constelações sistêmicas, mas aí ampliando toda a parte da justiça, da saúde, todas as áreas onde a consciência, onde a constelação sistêmica funciona. E aí, quando eu vejo você também nesse movimento do Constelar, me vem uma coisa assim, como é bom juntar as pessoas que estão buscando conhecer cada vez mais essa abordagem. E a gente começar a fazer isso aqui ficar mais sério, porque, infelizmente, tem muitos profissionais pouco preparados e, se não tem um grupo como o Constelar, como o Congresso de Constelação que nós temos também no Consciência Sistêmica, para fortalecer, unir as pessoas, fortalecer e começar a dar um rumo maior, para dar uma base mais sólida, uma estrutura e até para a gente se conhecer melhor em relação às pessoas que estão nessa dinâmica. Então, estou vendo que nós temos coisas muito em comum, tá? Você com o Constelar e eu também com o Congresso Vamos integrar essa energia. Com certeza, né? A gente termina se conectando às pessoas em função do propósito mesmo, né, Fernando? Isso naturalmente vai acontecendo, né? E eu tive sempre no meu trabalho esse propósito de levar, de expandir o conhecimento, né? Eu organizei 5 eventos internacionais, o Simpósio Internacional de Qualidade de Vida, que possibilitou interagir com pessoas do mundo todo, né? Pesquisadores de várias partes do mundo e do Brasil, né? Eu fiz o último evento ao vivo em 2017, mas aí eu não estou dando conta mais. Eu estou viajando muito, com uma turnê na Europa, turnê nos Estados Unidos. Eu digo, não, eu te conheci em Orlando. Foi lá em Orlando. Lá no evento do Legado.
Aí te conheci legal, lá. É engraçado, que agora sim. Eu estou aqui em Miami, você está aí no Brasil, daqui a pouco a gente não se encontra, cada hora vai... O ano passado eu tive aí em Miami, Orlando também, eu fiz palestra aí naquele grupo de empreendedores, né? Eu recomendo. Eu fui também, palestras. Eu recomendo. Para quem está aqui do lado, eu vou apresentar a Jacilene. Tudo bom, Jacilene? Está aqui, que eu acho até que você deve conhecê-lo. Sim, nos conhecemos também, aqui no Recomendo. Lá do Recomendo. Ah, sim. É, até tive a honra de ganhar um livro do Arthur. Aí, tá vendo? Olha aí. Pois é. Que eu sorteei um livro, então foi você que ganhou. Né? Olha aí. Ela que está me assessorando aqui. Que legal. Eu fiz duas palestras no Recomendo de Orlando, fiz duas também lá em Boston, né? Tive também em Miami. Miami eu não fiz palestra, fui apenas participei da reunião, né, interagi lá. Achei muito interessante essa iniciativa aí nos Estados Unidos. Você está morando aí ou está passando de uma temporada? Estou aqui para explicar. Eu estou aqui faz uns 3 meses, que eu estou trazendo a minha abordagem da constelação para cá. A Jace é que está representando consciência sistêmica aqui. Ela ficou insistindo para eu vir para cá e ela está querendo que eu crie raízes aqui. Mas já vi ano passado, fiquei 3 meses, agora estou ficando 3 meses aqui também para criar mais base. Eu fiz um workshop agora, recente, foi semana passada, de constelação com bonecos. Então, estou agregando as pessoas que estão querendo conhecer mais a abordagem para trazer a formação para cá. Legal. Quem fez mentoria comigo foi a Vera Bassoi, né? Não sei se você conhece. A Vera participou do nosso congresso ano passado. Ah, que legal. Muito bom. Conheço bem isso, a Vera. Né? A Vera. Ela trabalha com esses bonequinhos, né? Fiquei bonequinho muito impressionado com aquela bonequinho que anda, né? No campo. Ela bota o dedo na cabeça do boneco, o boneco anda. É esse dedo aqui, ó. Não, é o esquerdo. É esse aqui. É o esquerdo. Incrível. É extraordinário aquilo ali. Mas que maravilha, né, Fernando? Mas então, o constelar foi exatamente essa ideia de levar, né? Propagar para um número maior de pessoas, né? Porque quando a gente leva as coisas para a internet, o alcance é tanto que a gente atingiu ano passado 49 países sem ter feito nenhum impulsionamento para fora do Brasil. Uhum. Né? Então, assim, foi uma coisa que surpreendente, né, o que aconteceu. Você termina levando isso e irradia, né? Porque a gente tem hoje, a internet possibilita a gente levar. Tem muita porcaria, mas tem muita coisa boa, né? Se você seleciona ali, nossa, eu encontro pérolas na internet, né? No YouTube você tem canais com trabalho magnífico, né? Enfim, então a ideia era exatamente essa, de propagar esse conhecimento, né? E a gente está, durante toda essa semana, a partir de hoje a gente está na reprise das entrevistas que foram, digamos assim, as mais requisitadas, né? Uhum. Duas entrevistas de Sofia Hellinger, né? Duas entrevistas da Simone Arrojo, né? Os alemães, né? Todos os alemães da escola Hellinger, que dão curso pelo mundo, né? Todos eles eu entrevistei, né? Então, assim, são conteúdos muito preciosos. O Bert Hellinger mandou 3 vídeos também, né? Antes de falecer. Então, tem 3 vídeos dele, né? Inclusive com uma prática de meditação. A Sophie Hellig também, além das 2 entrevistas que eu fiz ao vivo com ela lá em São Paulo, tem também mais um conteúdo dela, de uma aula que ela deu. Então, assim, é um conteúdo muito rico, né, para que as pessoas... E o que nós fizemos também, Fernando, porque as pessoas... A apresentação do congresso ela é toda gratuita, mas as pessoas que tiverem interesse de ter esse material... como fonte de pesquisa, elas podem adquirir. O que a gente fez... E a gente vê quantas vezes quiser, porque aí a gente fez o quê? A gente transcreveu todas as entrevistas. Uhum. Então, ele é um material que você vai ter como uma fonte de estudo, de pesquisa, né? Tanto áudio também, a pessoa recebe o áudio, recebe o material transcrito, né? Além dos vídeos, né? Uhum. E a gente, como tinha... vários alemães, né? Acho que a metade dos entrevistados eram alemães, aproximadamente. Então, nós também fizemos tanto, legendamos todas as entrevistas, você tem todas as entrevistas legendadas e também tem o áudio de todas elas, porque foi traduzida pelo alemão, que é o tradutor oficial, né, da Escola Hellinger aqui no Brasil, que é um alemão que mora aqui. E, ao mesmo tempo, a gente fez a legenda, né, para contemplar também as pessoas que também
tem alguma deficiência auditiva, entendeu? Então é um conteúdo memorável, assim, que eu recomendo para todas as pessoas, né? Quem tiver interesse, dá uma olhada, está disponível essa semana toda aí, até sexta-feira. Não só está disponível, como eu vou pedir para o pessoal aqui colocar um link para quem se interessar, porque esse material é riquíssimo. Então, vou colocar o link, quem quiser ter acesso para obter esse material, então pedir para o pessoal da equipe, eles falaram que vão colocar aqui nos comentários o link para ter acesso, para poder ter contato com esse material maravilhoso. Isso, tem cada vez mais essa abordagem, mais, um conteúdo com certeza, muito né? bom, né? É um conteúdo de altíssimo nível. Realmente, eu que já conheço constelações há bastante tempo, né? Então, para mim, ter feito essas entrevistas foi muito enriquecedor, né? Porque aí eu peguei um leque de muito amplo de vários temas, né? Isso a gente vai entendendo. O que eu fico pensando, eu estava falando hoje, né, nessa conversa que eu tive com o médico, o Dr. Celerino Carriconde, né, que é um ícone aqui da medicina, assim, naturista, né? Eu falando que o meu grande sonho era uma mudança no currículo médico, onde a base seria o médico precisa entender do ser humano, né? Fico imaginando que a constelação sistêmica deveria estar numa formação, né? Para entender o que é que está por trás das doenças, né? Porque você só estuda a doença, né? Como é que você vai ajudar uma pessoa a ficar saudável se você não sabe o caminho das pedras, né? Exato. Vários clientes já falaram isso. Eu tive um cliente muito interessante, ele é um promotor, e aí ele falou uma coisa muito interessante, falou assim: Fernando, não é possível, esse tipo de conhecimento devia ser dado, não é nem em faculdade, é em colégio, para as crianças aprender isso aqui. Esse é até um dos sonhos que eu tenho, que de repente esse tipo de ensinamento, inteligência, se desenvolvam desde as crianças, né? Então ele falou, mas com não certeza, é né? Ele falou, se eu soubesse de tudo isso que eu estou sabendo agora, minha vida seria completamente diferente. Mas foi, mas por que eu não aprendi isso? Essa é uma boa certeza, pergunta. Com certeza, Fernando. A gente, o conhecimento sistêmico, se você traz isso desde cedo, né, você vai ajudar as pessoas a lidarem melhor nos seus relacionamentos afetivos, relacionamentos profissionais, com os filhos, enfim, né, para a vida, né? Então, realmente... Eu também sou um defensor de que isso deveria ser fazer parte do currículo, né, desde cedo. E é exatamente isso. Se a gente está querendo construir uma humanidade melhor, a gente tem que investir nas crianças, né? Quem vai ser o futuro, né? Quem vai ser o futuro? Humanidade mais saudável, né? Mais saudável, né? Porque imagina, são muitos emaranhamentos que nós muitas vezes nos envolvemos porque ignoramos os processos, né? Nossos pais não sabiam disso, nossos avós menos ainda, né? E agora a informação está aqui e as pessoas ainda não pegam, não conhecem, né? Às vezes muita precisa gente... passar por muito problema, muitos problemas, de repente abrir os olhos e falar, gente, é assim? É assim que funciona. Se não fizer desse jeito, sinto muito. Tem um caminho saudável e tem um monte de caminhos doentios. Mas as pessoas não sabem. Sabe que apareceu uma pergunta rápida que eu estou vendo, o negócio está andando aqui, tem muita gente acompanhando a gente aqui, que até perguntaram assim, foi rápido, eu perdi a pessoa, quem que foi aqui? E falou assim, não, mas estamos falando de física quântica, quais são as bases quânticas da constelação? Ué, eu no meu curso explico, mas aqui você, mais do que ninguém, quais são as bases quânticas da constelação sistêmica? Olha aí, ó. Vamos falar com o mestre aqui da física quântica. Aqui, pois é, Fernando. A constelação é uma coisa impressionante, né? Porque você está ali com um grupo de pessoas que muitas vezes não se conhecem, né? E você, constelador, traz uma pessoa para assumir um papel de alguém, né? Então, digamos que a pessoa está querendo fazer um trabalho para compreender a relação com os pais, né? Então, tem um constelador que chama uma pessoa que representa o pai e outro que representa a mãe da pessoa, né? E aí, de repente, aquela pessoa que não sabe quem é o pai, que não conhece ninguém, ela começa a acessar a informação, ou seja, a realidade que aquele pai viveu, que aquela mãe viveu, né? Parece até mágica, né? Parece até mágica. Então, assim... É, exatamente. Então, tem um princípio na física quântica, que é o princípio de não localidade, né? Não localidade quântica, ou seja,
não há tempo, não há espaço, né? E a informação, existe um campo de informação, né? Existe um campo de informação em que nós nos conectamos a esse campo de informação a partir da nossa vibração, né? Então, é como se existisse uma biblioteca cósmica, né? Esse chamado campo quântico, os físicos chamam de campo de ponto zero, onde todo o processo evolutivo da humanidade ele está lá, é como se fosse uma loja de departamentos onde tem todas as possibilidades. Por isso que a física quântica é chamada de física das possibilidades, né? E essas possibilidades nós acessamos a partir da nossa vibração. O que é a nossa vibração? É a forma predominante com que a gente pensa, que a gente sente, né? E que reflete nas nossas ações, né? Então, o pensamento gera um campo elétrico, o sentimento um campo magnético, então nós praticamente somos antenas que radiamos sinais, né? A partir dessa assinatura eletromagnética, como se fosse uma digital eletromagnética. Ou seja, nós somos seres que informamos para o universo, né, aquilo que nós somos interiormente. Também, né? Então, esse todo o processo evolutivo do universo, né, ele tá nessa, como se fosse uma grande loja de departamento, onde existem esses códigos associados às frequências, né, ou seja, as informações, né, em termos de vibração, né, que nós podemos acessar. Então, todo o conhecimento da humanidade, dos grandes mestres espirituais, dos grandes pesquisadores, dos nossos pais, de tudo, ou seja, dos nossos antepassados, está lá enquanto informação, né? Enquanto informação. E que nós podemos acessar esse campo através da nossa vibração, através da nossa intenção, né? Então, no caso das constelações, as pessoas estão dentro desse campo. Existe ali uma intencionalidade, né? Existe uma intencionalidade de se conectar a essas possibilidades. Então, o que acontece ali existe esse fenômeno chamado de não localidade, né? De não localidade quântica, onde a gente transcende tempo e espaço, né? Existe também a não localidade, também é chamada de inseparabilidade quântica. Então, você tem, por exemplo, duas partículas como elétrons, né? Que você encontra lá no interior do átomo, quando eles são correlacionados, você não consegue separar mais eles, né? Mesmo que você separe fisicamente, mas eles estão emaranhados, eles estão conectados, entrelaçados, né? Então, nós também estamos entrelaçados às outras pessoas, ou seja, a essas possibilidades. Então, quando a gente entra nesse... Né, ali, quando você está numa constelação, você está exatamente dentro desse campo de informação, né? Com uma intencionalidade, onde você faz essa conexão com essa informação que está numa dada frequência, trazendo a informação, né, com esse intuito de curar o sistema, né? Então, é um fenômeno muito interessante, tem a ver com ressonância também, porque você vai entrar nessa frequência. Teve uma certa vez, Fernando, eu participei de uma constelação de uma amiga, né, que me convidou, né, e eu sei que na constelação eu terminei sendo chamado para participar na constelação e eu fiz o papel do avô dela, né? Eu era como se fosse o avô dela, né? E eu fiquei ali em pé, escorado assim, era um salão muito grande, e eu fiquei escorado assim numa porta, né? E a constelação era muito complexa, né? Era uma complexidade muito grande. E num certo momento eu comecei a sentir, eu estava de pé descalço, né? Eu comecei a sentir uma coceira no meu tornozelo, e eu ficava botando os dedões do pé, coçando assim o tornozelo, né? De vez em quando eu ficava ali, aí daqui a pouco aquela coceira vinha e eu botava o dedão do pé e coçava aquilo ali, né? Para não me abaixar, né? E aí aconteceu várias vezes aquilo ali, né? Já tem, imagino. Pois é, aí e quando terminou lá a constelação, essa amiga minha disse: Wallace, eu vou te contar uma coisa. Tu estava ali, fazendo o papel do meu avô, e o meu avô tinha um hábito de ficar escorado ali na porta, conversando com minha avó, e ele tinha uma mania de ficar botando o dedão, de coçar o tornozelo. Eu estava fazendo igualzinho a ele, de caramba. Eu não sabia de onde é que estava vindo aquele negócio, mas Mas isso é tão comum, né?
E as pessoas, é quando muito... olham, falam, não entendem. Mas é interessante quando você capta essa informação. É, você sabe, capta, você entra naquele campo, né? Você acessa o campo, conecta com isso aí. E o que impede as pessoas de entrarem em contato com essas informações, geralmente, são esses emaranhamentos familiares. Você vê, uma pessoa que não tem nada a ver com a família é colocada no campo e capta imediatamente o que está acontecendo lá. E as pessoas que estão na família não conseguem perceber as dinâmicas doentias que estão acontecendo. Parece que perde a capacidade de interagir com esse enorme campo de informações. Tem uma divisão, a cabeça vai para um lado, o sentido vai para o outro, e essa desarmonia impede de captar essa informação toda que está acontecendo lá. Aí vem um estranho, chega lá e mostra exatamente o que está acontecendo. É, que não sabe, não conhece a pessoa, que não sabe. Então é muito fantástico, né? É fantástico, porque é revelador, né? Como nós podemos nos comunicar sem palavras, né? Ou seja, quando nós estamos vibrando, ou seja, quando nós estamos pensando, sentindo, quando você está se comunicando, pensando, a informação está indo, você está tendo uma comunicação, né? Você está criando essa... E por afinidade nós atraímos as situações que é exatamente que tem a ver com essa vibração dominante, né? Então a física quântica traz essa possibilidade de você acessar o arquivo, é um banco de dados que está ali disponível, né? E quando a gente entra nesse campo, nessa vibração com intencionalidade, nós trazemos. Então é interessante ver como é que nós nos conectamos, atraímos as pessoas para a nossa vida, que tem a ver exatamente com esse estado vibracional. Né? E nesse emaranhamento, que também tem emaranhamento quântico, que também é a mesma coisa, é interessante como nós ficamos presos a dinâmicas traumáticas e, de uma forma inconsciente, nós fazemos o quê? Reproduzimos os traumas no mundo aqui. Então, nós vamos carregando os traumas do passado e reproduzindo. Materializa sempre a mesma história. Não tem consciência, você acaba repetindo a dinâmica. Então, sei lá, faz um colapso de onda exatamente naquele lugar e repete a dinâmica. E não tem consciência. E quando você consegue ter consciência do que está acontecendo, você pode fazer uma grande mudança para que essa dinâmica doentia não avance ainda mais nas gerações. E você conseguir fazer uma barreira, um bloqueio, e levar essa dinâmica para um mundo mais saudável. Bom, Wallace, foi uma delícia falar com você. Tem um monte de gente aqui fazendo questões. Essa coisa do colapso de onda que você fala aí é muito interessante. Eu costumo dizer que cada ser humano ele tem a sua função de onda, né? Uhum. A função de onda, né? Ou seja, que é uma onda de probabilidade, onde aquilo que você repete muitas vezes subconscientemente e às vezes até inconscientemente, você colapsa, ou seja, você manifesta na sua realidade, né? Materializa. E aí materializa, né? A partir do momento que a gente vai tomando consciência dessas dinâmicas e percebendo aquilo que se repete no piloto automático, a gente pode fazer uma mudança na nossa função de onda, ou seja, alterar esse padrão, né, e passar a colapsar novas possibilidades na vida. Né? A constelação é uma ferramenta extraordinária para isso, né, Fernando? Eu falo uma coisa assim, a hora que você toma consciência das várias probabilidades, você realmente tem uma opção de fazer algo. Quando você não toma consciência, no fundo, você faz sempre a opção de repetir o problema e nem percebe. Você acha que tomou uma decisão. Não, a decisão parece que já está tomada lá atrás. Já tá as opções aparecem, não sei o que tem dentro de mim, mas eu vou tomar a decisão para quê? Para repetir o problema. Repetir. Aí quando você olha para trás, é aquela coisa. Ah, eu não quero ser igual ao meu pai ou minha mãe. Chega lá na frente e fala, não, eu sou exatamente igual ao meu pai e minha mãe. Ah, eu não quero passar pelos problemas que eles passaram. Quando você olha, estou passando exatamente pelos problemas. E mais, daqui a pouco você vai, de alguma forma, passar isso também para os seus descendentes. Lá vão eles repetir a mesma dinâmica. Repetir a mesma história, né? Ter clareza disso leva a uma possibilidade extraordinária, né, de redimensionar, né, de mudar o roteiro da história familiar e contribuir para as futuras gerações serem mais saudáveis também. E aí cabe a todo mundo, e aí uma coisa interessante que você e eu também estamos fazendo, que é promover dinâmicas como congressos,
e trazer isso. profissionais e levar essas informações cada vez mais longe, para que essas informações realmente... O pessoal às vezes fala assim, Fernando, você largou a medicina? Eu falei, sinceramente, agora que eu me sinto médico. E outra, antes Sim. eu ficava atendendo um cliente. Agora, a sensação que eu tenho, com isso aqui, por exemplo, que nós estamos fazendo, nós estamos atingindo milhares de pessoas. E essas informações, de alguma forma, podem ajudar e muito cada uma dessas sim. pessoas a saírem de uma dinâmica doentia. Ou, pelo menos, descobrir que tem luz no fim do túnel, sim. Tem isso. saída, sim. Estão tudo desesperado, perdido no meio das doenças, sem saber o que fazer. Tem caminho? Tem. E aí, tá, você aí com o Constelar está tendo um sucesso enorme, inclusive, de novo, o link deve estar aí no nosso comunicado aqui, a equipe deve ter colocado, para quem quiser pegar todo esse conhecimento que você está colocando lá. Em agosto tem o Congresso de Constelação, que você já confirmou, estou agora. Sim, estarei lá. Porque o objetivo, um imenso prazer. É, o objetivo nosso do Congresso é agregar pessoas que tenham exatamente isso, leva a sério e vão contribuir e muito com o trabalho da Constelação. Inclusive com bases científicas e mostrando que não é uma mágica, uma coisa parece que vem do nada. Não, não é do nada. É uma abordagem impressionante, com resultados maravilhosos e tem muita base científica, sim. Tem muita gente colocando, parece que é uma coisa mágica. Não tem mágica, é uma abordagem. É mágica, é ciência. É, no passado, quando tinha um trovão, era uma mágica, né? Depois, quando você começa a ver a física quântica, então, mostrou um monte de dinâmicas que parecia mágica. Mas não é. Tem uma ciência por trás disso. E o nosso objetivo no Congresso também é puxar profissionais para mostrar uma diversidade de formas de trabalhar com as constelações, de ver pessoas com base científica dando mais força para isso. E a gente sempre faz algo que a gente fala assim, é colocar experiência junto com a inovação, né? O que tem de coisas novas, de experiência, e como é que a gente casa tudo isso. Então, eu não sei se nós já estamos aqui, nossa... É que aqui, para mim, são 2 horas antes, né? Mas eu tenho que pensar um pouco para sair, né? O tempo passou rápido, né? A gente nem sentiu a conversa boa. Nossa, tempo dá vontade de ficar conversando e muito. Eu gostaria muito de ficar vendo as perguntas, vendo um monte de comentários e um monte de perguntas aqui. Aí estão perguntando da data do congresso. É o final de semana de, acho que, 14, 15, 16 de agosto, se eu não me engano, na minha cabeça. Se não me engano, é o segundo final de semana. Lá em Ribeirão Preto, né? Ribeirão Preto. Ribeirão Preto é a nossa sede lá do Consciência Sistêmica. Uma cidade deliciosa, em agosto, que é inverno. O inverno lá deve ser uns 30 graus. Então, só para você ter ideia, porque você está acostumado... 30 aí. Graus? Ixi, sério? Sério, cara? Está parecendo o Nordeste. Olha aquilo lá. Parecendo o Nordeste. Né? É uma brincadeira que fala assim, que Ribeirão Preto tem 2 estações. Verão e a rodoviária. Mas tem outra que fala que são 2 estações. É verão e inferno. Então, o inverno é o verão. O inferno é... Aqui é mais ou menos assim também. Aqui é sol e chuva num período do ano, mas assim... Até aqui, quando chega aqui, dá 24 graus, aí as pessoas já estão achando que estão no inverno. Né? Quando eu vou para o sul, o pessoal dá risada. 20 graus aqui é um negócio pessoal. Olha, já botar verão. Cachecol, já botar, sim, ficar no estado. Cobertor, estão assim, tudo assim, agasalhado. Aqui também. Que impressionante. Então, aqui não, digo, em Ribeirão Preto, eu estou em Miami. Em Ribeirão Preto. Em Miami está 23, agora está 22, está uma temperatura bem gostosa. É, andou fazendo frio aí, né? Eu falei com a pessoa aí, friozinho aí, que semana fez. Passada aí, que está zero frio. Não, tá zero frio. Não. Ah, bom, Orlando foi zero grau, não, foi 4 graus, sei lá, mas estava bem frio. Foi em Orlando, aí, né? Aqui em Miami não chegou. Não, Orlando, foi em Orlando. Foi Orlando. Orlando é mais para cima. Mas aqui chegou, acho que uns 13, 12, chegou. Então essa onda fria pegou aqui. Para mim é uma delícia, né? Porque eu estou acostumado com calorão de Ribeirão Preto. Oh. Eu sou calorento, cara. Então estou curtindo um friozinho aqui. Mas acho que está na hora da gente Maravilha, Fernando. Né? Mas com certeza esse é um primeiro de vários encontros e vai ser uma delícia ter você mais vezes nesse contato aqui. A gente Com certeza. Vamos estreitar aí a nossa parceria, nosso encontro, né? Porque a gente está no mesmo. Estamos no mesmo campo, né? E aí a gente pode, com isso, levar informações aí que são preciosas para as pessoas, né? Com certeza. Será um prazer
participar lá do seu congresso, lá em agosto. E na próxima semana vamos ter um novo encontro, né? Ah, é verdade. Vamos ter um novo encontro online, que eu vou levar você lá para a minha audiência, para que a gente possa ir fazendo essa... Vamos aquecendo as nossas conversas. Vamos falar sobre esse tema aí que me interessa muito, essa questão de leitura corporal, que a minha filha mais nova, ela trabalha nesse... Ela é estrategista de imagem, ela trabalha muito nessa coisa. Que bom! Das microexpressões faciais, né? Do Paul Ekman. Então, assim, ela fez o curso dele. E assim, eu acho essa área fantástica. Assim, às vezes eu converso com ela sobre isso, fico encantado. Então, é um tema que certamente... É outro campo de informações enorme também. Mas a constelação é a doença e também a... Você entender como o corpo, né? O corpo fala, né? O Pierre Vaille tem um livro dele que ele fala, o corpo fala, né? Então, entender essa linguagem do corpo também é algo muito precioso e que leva a gente a se conhecer cada vez melhor, né? Eu acho que esse é o objetivo, levar o autoconhecimento para que as pessoas possam ser protagonistas, né? E donas da sua própria vida. Foi um imenso prazer estar aqui com você. Nossa, prazer foi meu. Que bom, vamos começar a colocar. Eu adoro conhecer e conviver com pessoas que têm a mesma força, o mesmo destino, que a gente vai... É como subir uma montanha, né? Um vai subir o outro. Claro, claro. A gente vai... O objetivo meu como missão, como médico, sempre foi fazer o quê? Levar a saúde cada vez mais longe. Por isso o pessoal fala, você deixou de ser médico? Fala, agora que eu me sinto médico. Agora sendo médico de sistemas. Fala assim, sou médico de sistemas. Estou trabalhando com muitos sistemas. E aqui, nosso diálogo, nosso bate-papo, com certeza enriqueceu. Várias pessoas estão aqui e vão dar uma visão ainda melhor sobre essa possibilidade de encontrar um mundo mais saudável. Sem dúvida. Wallace, um grande abraço para você. Então, na semana que vem, a gente se vê. Vamos fazer mais um bate-papo. E todo mundo que assistiu aqui também está convidado a participar desse evento. E com certeza. Link do Constelar, para quem quiser o material, que é riquíssimo também, já está aqui. Quem quiser, entra aqui, porque vamos fazer com que esse conhecimento cada vez fique mais amplo, né? Então, nossa missão. Com certeza, que mais pessoas possam acessar. Fernando, foi um imenso prazer. Igualmente. Nos vemos na próxima semana aí. Valeu. Boa estada aí em Miami. Obrigado. Até a próxima semana. Um abraço a toda a sua audiência que participou. Espero que a gente tenha contribuído aí com esse... Não, eu que tenho que agradecer a sua presença e os seus conhecimentos aqui, que mostram que realmente a constelação está cada vez ampliando mais as suas atividades. E é um prazer apresentar você para todo mundo, que é um profissional de ponta que está aqui. Wallace! Maravilha! Grande abraço! Positivo para você! Tchau! Tchau!